Deixa que eu quero saber onde é que tá a galera desse grupo. Me deixaram aqui sozinho. Oh meu Deus. Toca esse cavaco, menino, pra ver se aparece. Cadê o povo? Cadê o grupo? Cadê o povo que correu? Cadê o povo? Cadê o grupo? Parece que morreu. Cadê o grupo? Cadê o povo? Cadê o povo que correu? Cadê o povo? Cadê o grupo? Até parece que morreu. Eu tava aqui teclando, aqui no meu celular, quando foi de repente que eu vi todo mundo parar. Eu não sei o que aconteceu. Será que foi trabalhar ou foi fazer um café? Eu não sei se foi cantar. Cadê o grupo? Cadê o grupo? Será que foi que morreu?